Presidente Lula lidera e dá o pontapé em uma aliança global para a superação da fome e da pobreza. No Brasil, taxa de insegurança alimentar severa cai mais de 80% em 2023. Combate às mudanças climáticas. Brasil adere ao quadro de financiamento para reduzir impactos do aquecimento global. E ainda, lançado o Voa Brasil, que oferece passagens aéreas mais baratas para aposentados. Quinta-feira, 25 de julho, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais e pela Rádio Gov. Na presidência do G20, o grupo que reúne as maiores economias do mundo desde dezembro do ano passado, o Brasil vem realizando uma série de encontros que vão definir as prioridades a serem debatidas pelos chefes de Estado em novembro deste ano, o mês em que acontecerá a reunião de cúpula do grupo. O tema combate à fome é considerado prioritário pelo governo brasileiro, que nessa quarta-feira deu início a uma força-tarefa para combater a pobreza no mundo. Os países já podem aderir à iniciativa para financiar políticas públicas no setor. Vamos ver mais detalhes na reportagem. Nesta quarta-feira foram aprovados os documentos de constituição da Aliança Global contra a Fome e a Pobreza, proposta pelo presidente Lula. Com isso, países e instituições interessadas já podem aderir à iniciativa e destinar recursos para políticas sociais. O lançamento formal do acordo será em novembro deste ano, na cúpula dos líderes do G20, também no Rio de Janeiro. A criação da Aliança Global contra a Fome e a Pobreza é um projeto ambicioso, que representa o compromisso brasileiro com o objetivo de erradicar, de uma vez por todas, a fome e a pobreza. No entanto, a Aliança Global não é um projeto do Brasil, é um projeto de todos nós. Por meio da Aliança, buscaremos fortalecer parcerias globais, mobilizar recursos, compartilhar conhecimentos e experiências exitosas no combate à fome e à pobreza. O objetivo de erradicar a fome e a pobreza jamais deveria ser um sonho distante. A fome e a pobreza não são fatalidades ou um produto de condições imutáveis. Essa é a premissa da Aliança Global. A comunidade internacional tem todas as condições para garantir a cada ser humano nesse planeta uma existência digna. O que falta, o que tem faltado é vontade política. A criação de uma aliança global contra a fome e a pobreza foi proposta pelo presidente Lula ainda em 2023 na Índia. Desde então, o governo criou uma força-tarefa para definir as regras da iniciativa e aproveitou a realização do G20 este ano no país para colocar o tema no debate internacional. Digo que temos entre nós hoje uma liderança que nos inspirou a todos, desde o primeiro momento dos nossos trabalhos. Uma liderança que determinou que a primeira prioridade da presidência brasileira do G20 fosse o combate à fome, à pobreza e à desigualdade. Uma liderança que lançou, ainda durante a cúpula do G20 em Nova Delhi, na Índia, a proposta de criação desta aliança global e desta força-tarefa. A presidência do Brasil no G20 faz a diferença, colocando o combate contra a fome e a pobreza como uma prioridade no centro da agenda global, em conjunto com outros bancos multilaterais, cujo grupo atualmente o BID lidera, temos experiência no combate à pobreza e à fome através da promoção de crescimento e utilização de políticas redistributivas. As lições aprendidas podem ser replicadas, como, por exemplo, as transferências de renda que começaram no Brasil e hoje mais de 100 países as utilizam. O relatório 2024 das Nações Unidas sobre o estado da segurança alimentar mundial, divulgado nesta quarta-feira no Rio de Janeiro, mostra que em 2023, cerca de 733 milhões de pessoas no mundo estavam em situação de fome.
praticamente o mesmo número apontado na edição de 2022, 735 milhões de pessoas. Segundo as projeções do relatório, se as tendências se mantiverem, em 2030, 582 milhões de pessoas ainda estarão cronicamente desnutridas. A fome, como aponta o documento, segue crescendo na África e manteve-se relativamente inalterada na Ásia, com progressos na América Latina. Um em cada três seres humanos está subnutrido. O diagnóstico geral da insegurança alimentar é nutricional no mundo, é claro. Deriva da pobreza, das desigualdades, das mudanças climáticas, das crises econômicas, dos conflitos nas suas diversas manifestações. O relatório traz uma mensagem de desalento. Mesmo com o fim da pandemia, o mundo, no geral, não está conseguindo retomar os trilhos do combate à fome e à pobreza. Ao falar sobre a insegurança alimentar no mundo, o presidente Lula voltou a defender a importância de cada nação fazer sua parte e disse que a Aliança Global será o principal legado da presidência brasileira no G20. A Aliança Global contra a Fome e a Pobreza nasce dessa vontade política e desse espírito de solidariedade. Ela será um dos principais resultados da presidência brasileira do G20. Seu objetivo é proporcionar renovado impulso às iniciativas existentes, alinhando esforços no plano doméstico e internacional. Queremos colocar os objetivos de desenvolvimento sustentável de volta aos trilhos. E reafirmou que o combate à fome é prioridade de seu governo. Só em 2023, retiramos 24 milhões e 400 pessoas da condição de insegurança alimentar severa. Ainda temos mais de 8 milhões de brasileiros e brasileiras nessa situação. Este é um compromisso mais urgente do meu governo, acabar com a fome como fizemos em 2014. Meu amigo, diretor-geral da FAO, companheiro Chu, pode ir se preparando para anunciar em breve, ainda no meu mandato, que o Brasil saiu novamente do mapa da fome. Emocionado, Lula também voltou a dizer que o combate à fome exige uma decisão política. A fome, ela não é uma coisa natural. A fome é uma coisa que exige decisão política. Nós, governantes, não podemos olhar o tempo inteiro só para quem está próximo de nós. É preciso que a gente consiga fazer uma radiografia e olhar aqueles que estão distantes, aqueles que não conseguem chegar perto dos palácios, aqueles que não conseguem chegar perto de ministros, aqueles que não conseguem chegar numa escola, aqueles que são vítimas de preconceito todo santo dia. Essa gente precisa ser olhada. E não é possível que na metade do século XXI, quando a gente já está discutindo até inteligência artificial, sem conseguir consumir a inteligência natural que todos nós temos, a gente ainda seja obrigado a fazer uma discussão, dizendo para os nossos dirigentes políticos do mundo inteiro, por favor, olhe os pobres, porque eles são seres humanos, eles são gente e eles querem ter oportunidade. A gente viu na reportagem os dados atualizados sobre a fome no mundo. Os números são do relatório das Nações Unidas sobre o estado de insegurança alimentar mundial, divulgado ontem no Rio de Janeiro, durante esse encontro do G20. Os dados sobre o Brasil mostram o avanço das políticas públicas. De acordo com o relatório, a insegurança alimentar severa caiu mais de 80% no Brasil no ano passado. De acordo com o mapa da fome da ONU, como o relatório é conhecido, a insegurança alimentar severa caiu 85% no Brasil no ano passado.
são 14,7 milhões de pessoas que deixaram de passar fome no país. A insegurança alimentar severa é quando a pessoa não tem acesso a alimentos e passa um dia inteiro ou mais sem comer. E os dados revelam ainda que a insegurança alimentar severa apresentou uma queda significativa, passando de 8,5% no período de 2020 a 2022 para 6,6% entre 2021 e 2023, uma redução que representa a diminuição de 18,3 milhões para 14,3 milhões de brasileiros nessa situação. Analisando especificamente o ano de 2023, em comparação a 2022, a insegurança alimentar severa caiu de 8% para 1,2% da população. Isso significa que em 2022, 17,2 milhões de brasileiros enfrentavam insegurança alimentar severa, número que foi reduzido para 2,5 milhões em 2023. O Brasil tinha saído do mapa da fome em 2014 e sustentou a posição até 2018. Entre 2019 e 2022, voltou à condição. Para o governo federal, o resgate e a ampliação das políticas sociais em 2023 são alguns dos responsáveis pelos resultados apresentados agora. Esse resultado de 2023 permite que o senhor possa falar ao Brasil em alto e bom som, que é possível pela segunda vez, como presidente do Brasil, o senhor tirar o Brasil do mapa da fome durante o seu mandato até 2026. E uma das estratégias no combate à fome, que é uma prioridade do governo federal, é o PAA, o Programa de Aquisição de Alimentos. O governo compra alimentos diretamente dos agricultores familiares e distribui para famílias em condições de vulnerabilidade alimentar e nutricional. Os alimentos chegam a restaurantes comunitários, creches, entidades filantrópicas, instituições de ensino e cozinhas solidárias como essa aqui, numa das regiões mais pobres do Distrito Federal. Nós recebemos direto do produtor, né? E aqui sempre, todos os dias, a comida é fresquinha, os produtos chegam e nós servimos aqui de 100 a 120 marmitas por dia, de segunda a sexta-feira. Né, de graça, para quem tem fome. Seu Carlos pega a comida aqui todos os dias. O alimento é para ele e os dois filhos. Uma ajuda importante para conseguir atravessar o mês que já tem tantas outras despesas. Eu já pago aluguel, né, pago 640 fora água e luz, então fica puxado para só eu que estou trabalhando, né, pegando bico, alguma coisa. Então, é muito gratificante. E é comida boa, comida feitinha na hora, quentinha. Outra resposta do governo federal é o Plano Brasil Sem Fome. Um conjunto de políticas e programas sociais reunidos num só lugar. São 80 ações e programas com mais de 100 metas propostas pelos 24 ministérios que compõem a Câmara Interministerial de Segurança Alimentar e Nutricional, organizadas em 3 eixos: acesso à renda, redução da pobreza e promoção da cidadania, alimentação adequada e saudável, da produção ao consumo, mobilização para o combate à fome. Programas como Bolsa Família, de aquisição de alimentos e de alimentação escolar, permitem que refeições saudáveis cheguem aos mais vulneráveis, estimule a produção agrícola e promova o desenvolvimento local. A agricultura familiar é componente essencial dessa estratégia. São quase 5 milhões de propriedades rurais de até 100 hectares, produzindo parte expressiva dos alimentos que consumimos no país.
Programas de transferência de renda, como o Bolsa Família, o Benefício de Prestação Continuada, BPC, Auxílio Gás, Pé de Meia, entre outros, também ajudaram a mudar a realidade da fome no país. Ranulfa tem duas filhas. A cabeleireira está há 6 anos desempregada. O Bolsa Família é que tem dado conta do recado na casa dela. Ajuda bastante, né? Principalmente nós que temos família, tem filho. Eu sou mãe solos, né? Então é difícil, complicado. E para quem não está trabalhando, ajuda bastante. É isso. E olha, ainda falando do combate à fome e à pobreza, hoje a ministra da Igualdade Racial, Aniele Franco, anuncia também no Rio de Janeiro uma agenda sobre esse tema, com foco em mulheres negras. De lá do Rio de Janeiro, então, nós vamos falar ao vivo com a repórter Cláudia Boyunga, que tem as informações. Bom dia, Cláudia. Bom dia, Vanessa. Bom dia a todos. Essa iniciativa é uma parceria do Ministério da Igualdade Racial com o Ministério do Desenvolvimento Social e prevê um investimento de 330 milhões de reais. O país tem hoje 60 milhões de mulheres negras. Elas são a maioria da população, no entanto, o grupo de maior vulnerabilidade. A ministra da Igualdade Racial, Aniele Franco, afirmou que é prioridade buscar iniciativas igualitárias que ampliem o acesso a direitos dessas mulheres. Essa agenda anunciada hoje faz parte das ações do Plano Brasil Sem Fome, que incluem letramento racial e formação antirracista para profissionais do Sistema Único de Assistência Social e do Sistema Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional e produção e pesquisas sobre políticas públicas e segurança alimentar com recorte étnico, racial e de gênero. Eu volto com você, Vanessa. Ok, Cláudia, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você aí no Rio de Janeiro. Veja a seguir, apoio ao Rio Grande do Sul. Arquivo Nacional anuncia 14 milhões de reais para recuperação de acervos no estado. E mais, Brasil adere ao quadro global de financiamento para reduzir os impactos do aquecimento no planeta. A gente traz os detalhes já já. A gente abre esse bloco com as ações do governo federal de apoio ao Rio Grande do Sul. O auxílio reconstrução, que é o pagamento de R$ 5.100 aos afetados pelas enchentes, já chegou a mais de 346 mil famílias do estado. O investimento é de R$ 1.600.000. O governo federal segue fazendo análise dos cadastros realizados e informa que cerca de 115 mil serão devolvidos às prefeituras que devem aí fazer as correções. E a gente segue falando sobre a reconstrução do Rio Grande do Sul, porque além de ruas, casas e empresas, as enchentes que atingiram o estado também danificaram milhares de documentos de órgãos públicos. Por isso, o Arquivo Nacional, essa instituição ligada ao Ministério da Gestão e Inovação em Serviços Públicos, destinou recentemente mais de 14 milhões de reais para auxiliar as instituições na recuperação de seus acervos. Então, a gente vai descobrir mais sobre essa ação conversando agora com Ana Flávia Magalhães, ela que é diretora-geral do Arquivo Nacional. Bom dia, Flávia, obrigada por participar do Brasil em Dia. Bom dia, Vanessa. Eu que agradeço pela oportunidade de falar sobre uma ação tão importante para a população brasileira. Diretora, são 14 milhões e 600 mil reais aí que o Arquivo Público está destinando para a recuperação desses documentos importantíssimos aí que foram perdidos no Rio Grande do Sul. Quais são os órgãos e as instituições beneficiadas com esse recurso, diretora? Bom, no total, são 18 instituições que compõem o Sistema de Gestão de Documentos e Arquivos da Administração Pública Federal. É um sistema cuja sigla é SIGA. Entre esses órgãos, nós temos instituições como o Banco Central do Brasil, a Universidade Federal de Ciências da Saúde, Porto Alegre, a UFSM, o Instituto Federal também de Educação, a Empresa de Trens Urbanos de Porto Alegre, o próprio IBGE, a Polícia Rodoviária Federal, uma série de instituições que foram bastante afetadas nesse contexto e custodiam um acervo que é estratégico para a promoção de políticas públicas
e que agora tem a oportunidade de justamente não reproduzir esse dano, né? A gente reverter esse dano ao patrimônio documental brasileiro. Ou seja, são documentos de extrema importância, de órgãos, digamos, vitais aí para o funcionamento do Estado. Explica para a gente poder entender a importância dessa ação. Quais são os tipos de documentos que foram perdidos, diretora? E o que poderia acontecer se, enfim, nada fosse feito, se a gente não tivesse esses documentos? Olha, é importante que a população saiba que a documentação produzida nas rotinas dos órgãos da administração pública federal, ela registra diferentes dimensões da vida da própria população, né? Essa ideia de que os documentos são papéis velhos, descartáveis, menos importantes, isso é algo que a gente precisa combater. Porque se a gente olhar para os documentos que estão ali, nós estamos falando de documentação da vida funcional das pessoas, que é importantíssima para a gente pensar em direitos previdenciários e outros direitos. Prontuários médicos, mapas que ainda são utilizados para discutir direito à cidade, uma série dimensões das rotinas desses órgãos, né, e que estão associados às pastas às quais eles estão vinculados, como educação, o Ministério dos Transportes, das Cidades, Minas e Energia, Fazenda, Justiça, Saúde, Agricultura, Planejamento e Trabalho. Ou seja, todo o sistema de políticas públicas, né, acaba sendo afetado quando há um dano a essa documentação. E é importante que ela seja protegida, recuperada e salvaguardada, não apenas por aquilo que elas representam do que já passou, mas por aquilo que elas representam em ações que ainda nem sequer aconteceram, que serão demandadas por cidadãos e cidadãs e poderão recuperar os dados anteriores para exercer seus direitos e, ao mesmo tempo, que gestores possam formular políticas públicas mais eficientes, mais qualificadas. Essa é a chave de inclusive, ser uma ação estratégica, essa recuperação desses documentos que são custodiados no Rio Grande do Sul, que são produzidos e custodiados no Rio Grande do Sul, por enquanto, mas que dizem respeito à história do país. Né? É esse o X da questão. Né? A documentação produzida no Rio Grande do Sul, ela não pode ser entendida como algo isolado. Ela é algo que dá a dimensão do que o Brasil tem sido também. E é assim que a gente, por isso que a gente está tratando essa documentação com tanto cuidado. Porque senão a gente perderia os registros da própria trajetória do país como um todo. Né? É verdade, é de suma importância. Agora, também tem aí um apoio técnico que o Arquivo Nacional está fazendo. Explica para a gente. Bom, o Arquivo Nacional é uma secretaria do Ministério da Gestão e da Inovação em Serviços Públicos, né? E, como tal, ele é o órgão central desse sistema. E, nessa perspectiva, ele tem atuado desde o primeiro momento auxiliando as equipes que estão nos estados cuidando dessa documentação de forma remota. Nesse mês de julho, no início desse mês de julho, também passou a atuar presencialmente, né, no Rio Grande do Sul. Fizemos uma série de visitas técnicas e, a partir daí, nesse trabalho que já alcança 3 meses, temos conseguido analisar a situação dos acervos e, ao mesmo tempo, estabelecer estratégias para a recuperação. Nesse sentido, ao longo desse tempo, foram levantados o conjunto de documentos, né, de acervos danificados, qual a melhor estratégia, o dimensionamento das equipes necessárias para fazer essa recuperação, um cronograma, e isso tudo subsidiou justamente a elaboração dessa medida provisória,
com esse volume de recursos que de fato é inédito, né, considerando as experiências dos arquivos, mas que marca justamente essa mudança, né, que temos trabalhado intensamente para promover a respeito da gestão documental. Porque, é como eu disse no início, há uma tendência de pensar esses documentos como uma espécie de... de arquivo, arquivo, né? Morto, uhum, sabe? Uhum. Essa ideia de um arquivo morto porque é algo que ocupa espaço, não é tão importante assim, mas as pessoas precisam entender que é. E acho que muito dessa dificuldade de perceber a importância dos arquivos é porque muitas pessoas não têm acesso, não entendem que, inclusive, as ações dos órgãos dependem de que a recuperação das informações que estão ali registradas. Então, a gente tem feito um trabalho de demonstrar a importância estratégica desses documentos, dessas ações de gestão da documentação produzidas nos órgãos, não só para a dimensão interna aos órgãos, mas para a população e a gestão pública como um todo. Isso tem, inclusive, permitido que a gente articule parcerias, né? A exemplo do que a gente tem estabelecido com as equipes que atuam nas instituições, mas até com a instituições que são acionadas para atuação em contextos de defesa civil ou mesmo de guarda, de resgate de pessoas, que também estão sendo atuantes também na guarda e na salvaguarda de documentos com o próprio Ministério da Defesa. Excelente, eu entrevistei Ana Flávia Magalhães, ela que é diretora-geral do Arquivo Nacional. Muito obrigada pelos esclarecimentos, parabéns pelo trabalho e um bom dia para a senhora. Eu agradeço e também desejo um bom dia a todas as pessoas que estão aí atuando pela reconstrução do Rio Grande do Sul e do Brasil. É isso, muito obrigada, bom dia. Muitas informações aí sobre novas ações do governo federal de apoio ao Rio Grande do Sul. E o programa Mobilidade Verde e Inovação anunciou quase 270 milhões de reais em investimentos que vão ser distribuídos em 6 etapas. A meta é incentivar a pesquisa, o desenvolvimento e os estudos estratégicos para combustíveis menos poluentes. Esse recurso vai para os projetos estruturantes, para os projetos de digitalização, enfim, para os vários projetos aí, de maneira transparente e, ao mesmo tempo, procurando estimular inovação, estimular descarbonização, geração de emprego. Cadeia longa também tem muita pequena empresa. Então, também tem o novo Brasil mais produtivo, com recursos, com a grande parceria Senai, Sebrae, a BDI, FINEP, Embrapi, BNDES, com uma meta de quase 100 mil indústrias presencialmente, mais 200 mil pela plataforma tecnológica. E a gente volta a falar sobre a presidência do Brasil no G20, porque além do combate à fome, outro compromisso brasileiro é reduzir os impactos do aquecimento global. Com a parceria dos Emirados Árabes Unidos, que hospedaram a Cúpula do Clima no ano passado, e do Azerbaijão, que recebe a COP26 neste ano, ministros brasileiros anunciaram a adesão ao Quadro Global de Financiamento Climático. O desafio de aliar sistemas econômicos com sustentabilidade ambiental e equidade social moveu ministros do Brasil, Azerbaijão e Emirados Árabes Unidos. A ideia é buscar saídas para ampliar o financiamento sustentável. Para a ministra do Meio Ambiente do Brasil, não há mais espaço para pensar em soluções locais. Agora, nós temos que agir globalmente, porque localmente já não há mais como dar conta dos problemas que estão acontecendo. Não há como o Rio Grande do Sul se levantar localmente. E o governo brasileiro já teve que investir mais de 80 bilhões só na ajuda humanitária. Não há como Bangladesh agir localmente. E aquilo que era local,
agora precisa de um esforço global. O ministro da Fazenda brasileiro defendeu que a solução para uma transição energética justa e um mundo mais sustentável passa pelo fortalecimento das instituições financeiras de desenvolvimento e pelo engajamento do setor privado. Segundo Haddad, mais de um terço dos setores da economia real estão expostos a riscos físicos relacionados às mudanças climáticas. Em 2050, caso o aquecimento global não seja mantido bem abaixo de 2 graus Celsius, cerca de 4,4% do PIB mundial poderá ser perdido anualmente na ausência de medidas de adaptação. As decisões que tomarmos e as ações que realizarmos em foros como o G20 e a COP ressoarão globalmente e definirão o legado que deixaremos para as futuras gerações. O tema ainda é o G20, que nessa quarta-feira movimentou o Rio de Janeiro, e a primeira-dama, Janja Lula da Silva, participou de um debate voltado às mulheres que vivem em situação de vulnerabilidade. No painel Políticas Públicas de Combate à Fome e à Pobreza, Empoderando Mulheres e Meninas para o Desenvolvimento Sustentável, Janja disse que o país vai apresentar em outubro uma iniciativa para combater a pobreza energética e sugeriu que ela seja parte das ações da Aliança Global contra a Fome e a Pobreza. Recebi um convite para estar num evento em Paris sobre a questão da pobreza energética, de como isso afeta a vida das mulheres na África, porque elas cozinham com lenha. A gente conectou coisas no Brasil. A gente conectou um projeto de cozinhas comunitárias nas periferias, voltada para as famílias mais vulneráveis, para atender essa coisa da questão do cuidado, do tempo das mulheres, e um programa importante de produção de gás, de biodigestores, de produção de gás, seja de resíduos orgânicos ou de resíduo sanitário, enfim. E a gente conectou isso, e essa experiência a gente vai apresentar em outubro no GT de Transição Energética, que vai acontecer em Foz do Iguaçu. E essa é uma experiência que a gente quer que esteja nessa cesta de políticas públicas, porque isso vai beneficiar muito as mulheres de diferentes lugares do mundo. Né? Elas não vão precisar mais sofrer queimaduras por estar cozinhando com lenha. Elas não vão precisar mais andar atrás da lenha e se expor a uma violência, a um abuso sexual. Então, essas políticas públicas que essa cesta que a Aliança Global vai ter, ela obrigatoriamente, eu acho que isso é imprescindível, ela olhe para as meninas e para as mulheres. E talvez, quando o presidente Lula assume, ele olha para isso, e ele pede que todos os grupos de trabalho do G20 tenham como tema transversal a questão de gênero. E ontem, também no Rio de Janeiro, como parte das agendas do G20, o presidente Lula se reuniu com o presidente do Banco Mundial, Ajay Banga. Nas redes sociais, Lula disse que Banga elogiou o Bolsa Família, o novo PAC e o SUS e declarou apoio à Aliança Global contra a Fome durante a presidência do Brasil no G20. Os dois também conversaram sobre a necessidade de apoiar pequenos e médios negócios para impulsionar o crescimento da economia e do emprego. Depois dessa agenda intensa ontem no Rio de Janeiro, hoje o presidente Lula cumpre agenda em Brasília. No Palácio do Planalto, ele se reúne com o secretário especial para assuntos jurídicos da Casa Civil, Marcos Rogério de Souza, com o ministro da Educação, Camilo Santana, e com o ministro da Casa Civil, Rui Costa. E o tema agora é auxílio aos refugiados que vêm para o Brasil. O governo federal anunciou mudanças no acesso ao serviço de solicitação de refúgio, que será ampliado. De São Paulo, Dimas Soldi tem as informações ao vivo para a gente. Bom dia, Dimas. Oi, Vanessa. Bom dia a você, bom dia a todos. Olha, atualmente, o imigrante interessado em um pedido de refúgio, ele precisa ir a um posto da Polícia Federal e, às vezes, passa longas horas à espera de atendimento. Mas, a partir da próxima semana, segunda-feira, dia 29, o serviço de solicitação de refúgio poderá ser agendado pela internet, sem a necessidade de comparecer imediatamente a um posto da Polícia Federal. Mas, por enquanto, essa medida
medida vale apenas para quem vive em um dos 40 municípios da Grande São Paulo. De acordo com o relatório Refúgio em Números, no ano passado foram feitas mais de 58 mil solicitações de refúgio no país. Os venezuelanos responderam pela maior parte dos pedidos, seguidos por cubanos e angolanos. O maior número de pedidos foi feito nos estados de Roraima, Amazonas e também São Paulo. Segundo o Comitê Nacional para Refugiados, no ano passado, o comitê reconheceu 77 mil pessoas como refugiadas no país. Vanessa. Ok, Dimas, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você em São Paulo. Veja a seguir, viajar pelo Brasil, lançado o programa que oferece passagens aéreas mais baratas para aposentados. E mais, hoje tem o quadro Brasil contra Fake. Saiba sobre os uniformes da delegação brasileira nas Olimpíadas. A gente volta já. Estamos de volta e o tema agora é viajar pelo Brasil. De acordo com o Ministério do Turismo, mais brasileiros estão voando para conhecer o próprio país. Em junho deste ano, 7 milhões e 400 mil passageiros movimentaram os aeroportos em voos domésticos, um acréscimo aí de 2,3% em relação ao mesmo período de 2023. Os aeroportos de Guarulhos e Congonhas, em São Paulo, e o Aeroporto Internacional de Brasília foram os três com maior circulação. Já no acumulado de janeiro a junho, a movimentação em voos domésticos cresceu 0,8% em comparação com o primeiro semestre do ano passado. E para impulsionar ainda mais o turismo interno, o governo federal deu início ao programa Voa Brasil. Nessa primeira etapa, os aposentados podem comprar passagens aéreas mais baratas. Confira na reportagem. Com o lançamento do programa Voa Brasil, as compras de passagens aéreas por até R$ 200 já estão disponíveis. Inicialmente, as companhias aéreas disponibilizaram 3 milhões de bilhetes que poderão ser emitidos por aposentados do INSS que não viajaram nos últimos 12 meses. Quem se encaixar nos requisitos pode comprar até 2 bilhetes aéreos por ano, mas tem que ficar atento, porque voos comprados com antecedência e em datas na baixa temporada serão os mais ofertados. E matar a saudade da família é justamente o que o Juarez pretende fazer. O aposentado estava aguardando o lançamento do Voa Brasil para comprar a passagem e rever parentes em Pernambuco. Eu tenho sobrinhos que não conheço, e pretendo voltar ao meu Pernambuco, certo? Lá no interior do Pernambuco, lá em Petrolina. Os interessados devem acessar um site criado para o programa na plataforma do governo federal, no endereço gov.br/voabrasil. A conta do passageiro precisa ser nível prata ou ouro. E nós criamos uma restrição para o acesso, que a conta precisa ser prata e ouro. Por quê? Para dar um maior nível de segurança, para garantir que é de fato aquela pessoa, aquele aposentado que está adquirindo a passagem no programa. O aposentado que tem uma conta bronze, ele precisa entrar na plataforma do Gov.br e fazer o upgrade. E o site é autoexplicativo, é possível fazer esse upgrade. Tendo a conta prata e a conta ouro, ele consegue acessar o programa e fazer a sua aquisição. A iniciativa é uma parceria entre o governo federal e as companhias aéreas, que se comprometeram a disponibilizar passagens mais baratas para os participantes do programa. Tanto o governo quanto as companhias aéreas estão muito confiantes que esse programa avance e a gente inclua brasileiros e brasileiras que não viajaram no país nesses últimos 12 meses. Isso vai incluir, naturalmente, mais gente viajando pelo Brasil. Isso estimula o crescimento do turismo, sobretudo de lazer. E a cada 4 turistas que chegam numa cidade, é um emprego que é gerado. É um ganha-ganha. As empresas têm ociosidade e as pessoas querem viajar, mas não têm dinheiro suficiente. Então é um ganha-ganha. Você consegue lotar mais os aviões e por um preço, né, R$ 200 mais a tarifa e a pessoa poder viajar.
Então, é uma boa política pública. Latam, Gol e Azul já aderiram ao Voa Brasil. Os assentos ofertados não serão subsidiados pelo governo federal. Isso é inclusão social. Nós estamos falando de uma pessoa que é inclusão social, que vai viajar de aeronave por R$200, mas também inclusão social, o agente do aeroporto que agora vai ter emprego, porque vai ter mais pessoas viajando. Isso é inclusão social, porque tem alguém que está vendendo queijo no Praia do Nordeste, que depende de pessoas voando de São Paulo para o Nordeste para vender o queijo dele na praia. Tem alguém que está estudando no ITA hoje, que depende dos voos do nosso setor, porque ele vai trabalhar no Embraer. Então, todo mundo vai se beneficiar de mais pessoas voando. A expectativa, segundo o governo, é beneficiar cerca de 23 milhões de aposentados. Muitos não voaram, certamente. Vão ter o privilégio, o prazer, que todos nós talvez aqui tenhamos, de pegar uma aeronave, de chegar em algum lugar e ser recebido pela sua família, pelos seus netos, pelos seus irmãos mais novos, irmãos mais velhos. Quantos vão conseguir fazer isso? Isso é absolutamente fantástico. E olha, os aposentados e pensionistas do INSS já podem conferir o dia do pagamento de julho, que começa nesta quinta-feira e vai até o dia 7 de agosto. O calendário leva em conta o número final do cartão do benefício, sem considerar o último dígito verificador que aparece depois do traço. As datas do pagamento podem ser conferidas no site do Instituto ou pelo aplicativo Meu INSS. E quinta-feira é o dia do nosso quadro Brasil contra Fake. O assunto de hoje é a confecção e o fornecimento de uniformes para a delegação brasileira que vai competir nos Jogos Olímpicos de Paris. Vamos acompanhar. Os Jogos Olímpicos de Paris chegaram e com chances reais do Brasil conquistar medalhas. São dezenas de modalidades e um fato histórico. Pela primeira vez, mais da metade da delegação brasileira será de mulheres. Mas antes mesmo da cerimônia de abertura, o uniforme da delegação brasileira foi criticado nas redes sociais. Assinado pela varejista Riachuelo, a coleção também foi alvo de fake news. Na internet, grupos de redes sociais, circulam notícias falsas de que o Ministério do Esporte é responsável por confeccionar e fornecer kits de uniforme e equipamentos para a delegação brasileira. Mas é o COB, o Comitê Olímpico do Brasil, que escolhe e fornece as roupas de viagem, desfile, cerimônia e treinos dos atletas brasileiros. Ao Ministério do Esporte cabe o apoio financeiro aos atletas por meio do Bolsa Atleta, programa que há 20 anos financia o atleta brasileiro da base até o pódio. São bolsas em diferentes modalidades que pagam mensalmente até R$16 mil. Só este ano foram mais de 9 mil esportistas beneficiados pelo governo federal. Para além das críticas ao uniforme, o que vale mesmo é checar se as notícias que você tem acessado são verdadeiras e torcer para a equipe brasileira. Que venham as medalhas e a alegria de ver o Brasil no lugar mais alto do pódio. Isso, e o Ministério da Educação e o Ministério do Desenvolvimento Agrário lançaram o Pacto Nacional pela Superação do Analfabetismo e Qualificação da Educação de Jovens e Adultos para áreas de reforma agrária do Nordeste. A solenidade foi realizada na última terça-feira em Caruaru, Pernambuco. A expansão do pacto para esse público surgiu a partir de uma demanda aí de alfabetização nos assentamentos nordestinos por parte do Movimento dos Trabalhadores. Trabalhadores rurais sem terra. Então, vamos aproveitar e conferir alguns dados a respeito de Caruaru, essa cidade pernambucana onde fica o assentamento Normandia. Vamos conhecer algumas ações federais nesse município. Os dados são da plataforma Comunica BR, que mostra com transparência os investimentos do governo federal em todo o país. Vamos dar uma olhada, então. O município de Caruaru fica a 130 quilômetros da capital pernambucana, Recife, tem pouco mais de 378 mil habitantes. Esses são números do Centro
censo do IBGE de 2022. A segunda cidade mais populosa do interior de Pernambuco tem 83.200 pessoas trabalhando com carteira assinada. Os microempreendedores individuais cadastrados em Caruaru são 26.700. Entre as ações do governo federal voltadas à proteção social, o destaque fica com o programa Bolsa Família. São 49.500 famílias atendidas na cidade. O valor médio do programa de R$ 682,80. Já a Farmácia Popular também está presente em Caruaru. O número de pessoas beneficiadas pelo programa somente no mês de março chegou a 14.300 e 12 mil retiraram medicamentos de forma totalmente gratuita. Você sabe, basta acessar gov.br/comunicabr para se informar sobre o que o governo federal está fazendo em qualquer cidade ou estado do seu interesse, que você tiver curiosidade. Essa plataforma reúne as informações sobre os investimentos federais em todo o país. E no Bom Dia Ministro de hoje, o ministro da Controladoria Geral da União, Vinícius de Carvalho, falou sobre o papel da instituição, que é responsável por combater fraudes, ilícitos e desvios de recursos públicos. Ele destacou alguns mecanismos e ferramentas utilizadas nesse processo. Nós temos todo um mapa de risco que nossos auditores fazem. A CGU é um órgão de Estado que tem uma carreira muito bem sedimentada, muito bem organizada, de auditores e técnicos de controle interno. E essa carreira, ela consegue desenhar, usando as melhores práticas internacionais, inclusive, uma agenda de auditorias, um plano de auditorias, que detecta, obviamente, políticas públicas, programas, contratos que precisam ser analisados todo ano. Então, essa é uma agenda, obviamente, que é bem relevante. Uma outra agenda que, para mim, tem um impacto, e principalmente nesse governo do presidente Lula, precisa cada vez mais ser ressaltada, é a agenda de transparência. Sim. Né? A agenda de transparência, no fundo, ela é uma agenda de expansão da democracia. Né? Um Estado opaco, um Estado sigiloso, um Estado que não dá acesso à informação às pessoas, é um Estado que tem muita dificuldade de encontrar legitimidade nas suas ações, nas suas agendas. E essa agenda de transparência é uma agenda que, inclusive, permite o controle social. Nós, na CGU, e também em linha com a atuação do governo federal, do governo do presidente Lula, nós temos trabalhado muito uma agenda de controle social com os conselhos municipais, com os conselhos de participação social nos municípios, nos estados, no governo federal, para capacitar e empoderar esses conselhos também nessa agenda de controle e detecção de ilícitos. E, por fim, a agenda especificamente de repressão à corrupção. Né? Só do ano passado para esse ano, nós fizemos já mais de 56 operações com a Polícia Federal de detecção de ilícitos. Essas operações muitas vezes começam com investigações nossas, de auditorias que nós fazemos, às vezes com denúncias no Fala BR. Inclusive, é importante usar esse espaço aqui para divulgar o Fala BR, sim, né? Que é o caminho que as pessoas têm para fazerem denúncias no governo federal, na ouvidoria. Então, essa agenda de combate à corrupção, obviamente, também é uma agenda que, para nós, é muito relevante, né? Porque, no fundo, tudo isso converge para uma discussão de garantir um Estado mais íntegro, né? Um Estado com propósitos claros, com legitimidade, capacidade de fazer o que tem que fazer, e da maneira mais eficiente possível, né? Usando os recursos públicos da maneira adequada. E olha, quem faz aniversário hoje é o Canal Gov. Há exato um ano, em 25 de julho de 2023, esse veículo surgia para informar você sobre as ações e políticas públicas do governo federal. Desde então, nos dedicamos com prazer a essa tarefa, porque acreditamos que assim ajudamos a fortalecer a democracia e a cidadania em nosso país. A informação é o ponto de partida para quem precisa planejar, decidir e, principalmente, agir. Mas para chegar onde se quer, é preciso partir do lugar certo. No Canal Gov, a nossa matéria-prima é tudo aquilo que o governo federal faz. Na área da educação, na área da saúde,
na área do emprego. E o resultado do nosso trabalho é a informação de confiança, numa relação transparente com você. Porque essa é a nossa missão, garantir o seu direito de saber sobre tudo que é seu de direito. E assim, aproximamos as ações do governo de quem mais precisa. Nos conectamos em defesa da democracia. Sempre em sintonia com um Brasil mais desenvolvido e justo. Aqui é o nosso ponto de encontro. Canal Gov. Bom para todo mundo. É isso, então encerramos. O Brasil em Dia fica por aqui, mas o Canal Gov segue mostrando toda a programação, as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Uma ótima quinta-feira, até a próxima. Tchau.